novo vídeo de The Isles no Roblox, que é Era of Terror. A gente tá aqui com o AeroGamer04. Fala, galera! Esquece minha voz. Não, não tá não, é o volume que tá alto aqui do... Beleza. É porque, galera, no último vídeo que a gente gravou de Era of Terror, minha voz ficou muito fácil. Mano, e tá de noite, então vai ser... Carno, bora caçar? O piteiro. Eu caçar significa sim. Calma aí, vamos caçar qual? Não, tô tacando o quê? Sentei que o bicho é aqui. Não, mano, a noite atrapalhou, perdi o carro no toro de pizza, mano. Não, ele tá ali. Proteja esse parasauro, mano. Não, esse parasauro. Mano, mas o piteiro também tá atrás de mim. Tá, mano, vamos? É, sim, galera, antes a gente começou... Não, isso é um guarda-pão. Não é, tem nada a ver com o piteiro, um guarda-pão. Ah, que susto, esfoca aqui. Me ajuda a pegar esse para, me ajuda. Canotauro! Pega esse canotauro! Tô indo. Nossa, o bom canotauro é que ele não tem muita vida, mas eu já acertei a primeira. Ai, caraca! Ai, Vitor, me ajuda, eu tomei. Eu acho que eu tomei, cara. Ah, não, ele errou. Vitor, dá uma ré aí, cara. Dá uma ré. Ah, não, mano. Que chato, ele... Ah, não. Esses jogadores são muito covardes, cara. Ali, mano! Cadê? Você tá onde? Sabe onde a gente tava? Tá, calma aí, eu tô indo aí. O T-Rex tá lá. Achei o canotauro que a gente tá pegando. Calma aí, você tá nadando? Ah, tá, você tá ali. Eu tô nadando aqui, mano. Caraca, cuidado com o T-Rex, você pode quebrar o osso nesse jogo. Eu sou esse. Oi, toma cuidado, o T-Rex tá muito perto. Aí tá lá na frente, ó. Ele tá perto daquele Weston, a região do T-Rex, cara. Só sei que come, porque eu tô com fome. Eu também tô com fome. Mano, tem um outro arco com crantossauros ali. Mano, mas ele tá ferido. Ele tá ferido e tem que quebrar a perna, cara. Tem que ajudar. Ai, mano, mata! Toma, piteiro! Toma, piteiro! Deixa esse arco com crantossauro aqui experimentar, porque ele tá ferido. Tá, come aí. Eu vou deitar aqui. Caraca. Cadê? Não precisa dos sucos aí na frente, ó. Ai, mano. Ai, tá ali, ó. Tá vendo? Ai! Vitor, vamos ter que lutar o ar, cara. Vamos não, mano. Ele tem muita vida, cara. Vai, vamos dar um fora daqui, mano. E yeah, é, mano. Uhum. Nossa, eu achei que ele ia me morder. Mas não, ele tá só pagando. Vamos jogar esse outro arco crantossauros aqui? Tá, beleza. Bora ajudar o arco crantossauros. Ah, aconteceu a mesma coisa do último vídeo que a gente gravou. Eu não sei se tava gravando nessa hora. Que a gente tava pegando um outro carnotauro. Ah, sim, tava gravando, sim. Nossa, caraca. Vamos dar uma relax. Eu vou lá beber água, tá? Ai! Que susto! Quetzal, quanto? Dá pra matar ele? Fácil? Dá. Só que ele tem mais vida que o piteiro. Eu só vim beber água porque eu tô com sede. Ai, mano, eu quase acertei o Quetzal. Você quase acertou? Por quê? Ah, não, você não tá doendo. Eu tô, mano. Acho que... Que não, Quetzal? O quê? Tá atacando aqui? Protege! Ai, mano, cheguei atrasado. Deixa esse arco com os olhos em paz. É, vamos ver. Quantos hits demora pra matar o Quetzal? Não, eu nunca joguei de Quetzal. Só sei que ele tem muita vida. Ele tem quantos?
Eita. Mano, eu acho que esse arco com brontossauros aqui, mano, o que é... Não, não sei se querer. Ali! Mano, eu vou me esconder aqui, aí eu vou pegar ele por trás. Ah, e se ele me pegar por trás? Eu ah, já... Canotau! Não vou atacar esse canotau, que é mamãe esse canotau. Tem dois filhotes ali de carro. Cara, tem dois filhotes de carro bem ali, eles estão escondidos ali naquela caverna. Tá, cadê o Quetson? Ali! Cadê você? Tô aqui. Você tá indo na direção do Quetzal? Não, esse é o Quetzal louco. Ali tem um carno ali, mano. Não, é Aku. Peraí, eu tinha visto alguma coisa aqui dentro. Ah, tá, é a mamãe Carnotauro. É que eu tinha visto um Carnotauro do Cirote. Não, caça. Ah, não, pode. É, mano, é a mamãe Carnotauros ali. Não dá pra gente entrar, então de qualquer jeito. O Quetzal dá pra entrar ali? Dá. Ai, mano. Tá. Vitor, tô com fome, cara. Tem que caçar alguma coisa. É. Oi. Eu achava que eu ia caçar esse saco. Ah, não, mano, não caça. Já sabe que vai dar ruim. Ali! Tá avançando? Ai, susto, um piteiro. Mano, ele me mordeu um pouquinho. Ah, mas não me acertou. Ele tentou me morder. Vitor, temos que achar comida, cara. Se não achar comida, vamos ter que caçar esse saco. Vai ser difícil, cara. E também tem o piteiro, mano. Ah, ó, piteiro não é problema, porque ele tem pouca vida. Ele só tem 150 de vida. Sério? Uhum. É bem fácil de matar. O Quetzal que é difícil. É, o Quetzal é muito chato. Tô, me segue. Calma aí, calma aí, calma aí. O que você vai fazer? Cadê o piteiro, mano? Eita, Vitor, acha que você tá escondido nisso aí? Tá bom, vai. Vamos caçar quem? Senhor... Ai, que susto! Mais uma vez, eu não sou com saco. Carcaça de Quetzalcoatlus. Cadê? Ah, não. O Carnotauro tá aqui. Ou é o Carnotauro, sei lá. Ah, não. É um filhote, é um filhote, é um filhote. Deixa ele. Eu percebi porque o carne é maior. Pera aí. Ah, não, mano. É parede isso aqui, cara. Vai ser difícil pra gente. Ih, é parede. Vamos ter que... Vitor, tem que caçar alguma coisa. Eu tô bugando aqui. Ah, um estego! E tá ferido, mano. Será? Pera aí, tem que ver, né? Ou se confundiu ele com alguma coisa. Ai, que pior. Estego tá... Calma aí. Ah, não, mas ele conseguiu correr. Peraí, vai ser difícil subir. Cai, Vitor, não tem como... Vitor, é uma emboscada, tamo preso. Sério? Só volta lá, aquele saco tá por aqui, cara, senão ele pega a gente, cara. Sério, o saco puto é muito difícil de matar quando tá na água. Nossa. Ah, não, então você não tava falando dos Carnotauros, né? Não, não tô. Calma aí, tem um outro dino. É o T-Rex! O T-Rex é o mais difícil, né? É, o T-Rex é um dos mais difíceis, cara. Mas um dia eu fui pra caçado de T-Rex com dois acrocontossauros, cara. Quer tentar? Vai ser hard? Peraí, deve ficar. Vamos, Vitor, é a nossa chance. Vai, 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 vai. Vitor!
Vitor, ataca! Tô indo. Ai, vai ficar porcaria nenhuma! Mano, vamos dividir. Mano, a mamãe Carnotauro está nos ajudando. Ou é o pai, né? Porque eu vi que tinha um dois. Ai, ele me acertou, ele me acertou. Vai, anda, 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 vamos caçar ele. O quê? O Carnotauro está me atacando. Vitor, o Carnotauro está me atacando. Mata ele. Vou atacar. Eu quero chutar os Carnotauros. Vamos que eles me atacam. Ai, que maldito sem querer, Vitor. Ai, mano. Conseguimos. Eita, eu matei o Carlotão. Ah, deixa, mano. Ele te atacou, isso daí é vingança. E olha quem tá te atacando. Não, não tô me dando, não. Tchau. Tchau, mãe. Vitor. Ele tava te atacando. Você vai perder mais vida. Deita, mano, pra você regenerar. Eu tô com... Qual é o seu Blood Loss aí? 25. Ai, eu vou morrer, cara. Deita. Blood Loss. Eu vou morrer, cara. Eu tenho 10 Blood Loss. Ah, só que você tá comendo. Eu tô com 30, cara. É, por causa... Só me morderam no pescoço, só. Ai, que óculos que eu só usaria, ó. Deixa, mano. Agora deita pra gente regenerar. Eu vou... Uma água, né? Eu vou ficar. Eu quero. Ai, Blood Loss 15, cara. Ih, eu preciso beber água, mano. Se ficar com Blood Loss 30 é melhor do que quebrar a perna. Só que o bom é que quando você tá com Blood Loss, você ainda consegue usar shift. Quando você quebra o nosso, não. Que? Dois juninhos ali escondidos. Que? Calma aí, me espera, né? Ai, não! Eu achei o suco aqui na água, o saco. É sério? Vem aqui, mano. É pra meter a câmera. Tá, mano, Blood Loss é zero. Ali, ó, perto da... Camuflado ali, mano. Tá bom, bora. Bora embora daqui, mano. Quer dizer, bora voltar pra nossas carcaças? Que é? Ah, é pá aqui, não é problema. Que? Calma aí, calma aí. Pegou? Agora aí, mortal. Parasaurus sendo caçado por um carro. Olha um Carnotaurus. Nossa. Ah, que bom. Vitor, se eu tomar uma, eu vou morrer, cara. Eu tô com Blood Loss zero, mas só com 700. Tá, eu tô com 4 mil de vida, Blood Loss zero. Eu tô com Blood Loss zero, vida 712. Tá com muito mais gente que eu. Mano, tem um carno ali. Braque! Braque, mano. Tem braque ali do outro lado, cara. Peraí, tá muito. Ele tá vindo pra cá! Ele tá vindo pra cá! É braque? Ah, tô vendo ali! Calma aí, vamos deitar aqui, mano. Bora deitar dentro de uma árvore. Ah, ele não veio ali. Ah, meu Deus, gerou. Aqui, ó, vem aqui. O braque tá aí! Tá bom. Não, não sei se você percebeu, mas ele faz o mesmo barulho que o Diplodocus que o Sauropus e Golan Extinction. Ah, é verdade. Corre, para! Você tá onde? Ah, o problema é pior, cara. Escutei o DJX, cara. Você é esse daqui? Esqueci que eu tô dando sangrando. Então você é esse. Tem um arco te seguindo? Eu tô correndo pra praia. Vitor, se esconde num desses arbustos aí. Uhum. Espero que a gente se camufla. Ô, Vitor, você tá aqui. Tamo sincronizado, Vitor. A gente se deu na mesma hora.
É, mas só que, ó, o rabo não tá mostrando a gente, então nós estamos bem. Ó, eu tô quase com vida tudo. Tá, mano. Eu também, eu tô com 5.880. Vou beber água aqui. Isso que eu ia falar agora, mano. Mano, não é seguro você ir caçar, mano. E aí a gente sai pra caçar, beleza? 1.500? Tá, mas o que que a gente vai. E aí dá tempo da nossa vida ver se chega no máximo. Tá, a Pra ver minha se tu. acabou de chegar no máximo, mas já que esse daqui vai ser o Eu tenho Premier, 5.000 de vida. os No máximo, inscritos já que. não. Os inscritos não quer ver, tipo, a gente ficar ali na frente. A gente ficar deitada, né, toda hora. Ah, tá virando pro outro lado que a gente tá vindo. Temos que. Ai, susto, saco, susto! Ai, mano. Ele deve estar fugindo do Braque. O bom no saco é que ele tem. O bom pra gente é que o saco tem pouco estamina. É, mas só que eles estão nos perseguindo, né? É, a gente tem 65. Vitor, não para. Usa o shift! Ai, tá bom. Nossa. Só que ele ainda pode pegar a gente por trás, lembra? Mas só que esse mini Veloce tá indo atrás da gente. Mano, eu acho que a gente se perdeu. Não. Então não. Arthur, calma aí, eu tô te vendo, fica parado. Aqui, eu tô chegando por trás. Mano, vamos matar esse mini Veloce aqui, que aí ele não causa mais problemas, cara. Que tal esse estar? Olha, já tá ferido. É, bora, mata aí. Ai, 4.000 de vida. Regenerei bastante. Mano, quanto que o Sarco tem de vida? Ah, nunca joguei de Sarco. Nunca. Ah, ele é VIP, né? Aparece www.i.e.p.c, mas é de grátis. Porque eu lembro que um dia eu tava jogando no server VIP e eu já consegui usar ele. Eita, mas que tá enterrado. Dá minha volta, Vitor! Ai, mano, tá Do bom. T-Rex, caraca, mano, ele tá muito pronto. Anda! Mano, eu preciso beber água. Eu também, mano. Eu também, ao mesmo tempo, tô com fome. Muita fome. O bom é que tem algo aqui perto. O ruim é os carnívoros e a gente não come plantas. Ei, É. cadê os jogadores? Para, salve! Vamos caçar. Vamos. Achei comida, achei comida. Me ajuda, Vitor, me ajuda, me ajuda. Tá, tô. Ele tá tentando correr. Me ajuda, me ajuda, me ajuda. Ah, não! Ei, eu te acertei? Ou ele correu? Ele correu.
Vai atrás dele. Eu não consigo, cara. Minha estamina acabou. Minha também. Ele tem muito mais estamina que a gente, cara. Então ele vai conseguir escapar. Bom, eu vou ficar aqui. Ele morreu, Vitor. Sério? Morreu de blood loss. Cadê? Tô vendo. Eu tô comendo aqui. Tô vendo um suco mimos ali na distância. Que suco mimos, o quê? Não tem, não? Ah, então tem espinossauros? É outro espinossauros e eu tô com quase vida no máximo e meu sangramento parou. Ô, mano, mas calma aí. Eu vou te perguntar uma coisa. Eles vão colocar um update de sucomimos ou espinossauros? Você tem... Ah, tem outro jogo de Era Terra que tem sim, mas... É, você tem que crescer do zero, que é muito chato. Ah, não. Tá? Então, tchau. Não. Atrás de você, lá vem quem é. Ai, meu Deus. Corre! Você viu? Eu tô quase virando o máximo, então não clica no mouse, cara. Só clica no W e no Shift. Ah, não. Ele só foi roubar nossa comida. Ah, pô. Ah, não. Pessoal, quando eu regenerar minha vida, a gente vai matar ele, cara. Bom, mano, a gente... Cara, você viu que os carnes nos ajudaram, só que o bebê tentou te matar, né? É, mas só que eu não entendi, cara. Como é que eu não morri? A mamãe Carno... Atrás da gente, direto, perseguindo a gente! Ai, mano, pelo amor de Deus, mano. Detrás da chinada! Ai, Vitor, não dá muito coisa, vamos ter que lutar, cara. Não vamos, não! Vamos não, que eu odeio olhar nele. Ai, foi beber água. Eu vou correr. Vitor, corre olhando pra frente, eu vou correr olhando pra trás, porque senão eu não vejo o que tá acontecendo, a gente. Beleza. Não vou nada, tá tranquilo. Despistamos ele? Acho... Anda, Vitor, vem pra cá, Vitor, vem pra cá. Ó, gente. Ai. Ah, não, tô escutando girafa, o Brack. Ai, ele tá perto da carcaça que a gente caçou, mano. Quem? O Brack. Eu vi um rabo, só que aí bugou e eu não tô vendo mais. É o meu... Vitor, vem aqui! Cuidado pra não cair. Ai. Peraí, eu não tô me mexendo, buguei. Bora ficar aqui. Caraca, mano, é muito... T-Rex, desce, Vitor, desce. O T-Rex. Ele não tá muito longe, cara. Continua dando ré. Eu não consigo dar ré. Travou. O ré travou. O ré? Tá, eu vou explorar. Ah, não é muito grande, mas não é tão alto. Caraca, enorme! Mano, não dá pra eu dar ré. Eu acho que eu travei, não. Vai ter que... Entra de frente, então. Minha vida regenerou, finalmente. Beleza, vamos ficar aqui, né, na nossa casa. Cara, mas eu quero... A gente nem conhece esse lugar direito. Cadê você? Eu sei lá, eu só tô andando. Só tô andando pra explorar. Era que tá subindo, eu tô subindo. Mano, não anda, cara. Vamos se encontrar. Tá, eu tô correndo agora. Ah, oi. E aí? Eu tava aqui. Pra cá, ó. Mano, bora ficar aqui, por causa que o T-Rex não consegue vir aqui, mano. É, o T-Rex é muito grosso pra entrar aqui. Ai, mano, o que que eu fiz, cara? Eu ativei o chat, não, mano. Aperta o K, desativa o chat e... E entra no cara. Não! O quê? Ah, tá, calma aí. Tá bom, pronto, desativei o chat... Beleza. Tá. Você já apertou o K e não tá indo lá pro respawn? Não. Já tá. Vamos nessa, Vitor. Mano, tô com fome. Eita. Chegamos no final. Pera, chegamos no final nada. Ah, é o final sim, Vitor. Chegamos no final. Mas não tem saída? Não. Ah, então não vai dar pra eu sair. Vitor, vem. Vamos lá. Vamos
Eu ainda sei daqui, cara. Precisamos caçar. Eu tô com muita fome, cara. Eu sei, eu também. Bora lá. Eu vou correndo. Ai, caraca. Eu achava que era um T-Rex aqui, velho. Tá amanhecendo ou tá anoitecendo? Amanheceu. Acabei de sair da caverna. Também. Peraí. É impressão? Tem um ninho aqui na... Um bebê carno! Minúsculo morreu aqui, mano. É, mano, o meu S não tá mais funcionando, cara. O S? Ah, não. É, não tá mais. Oxe. T-Rex? Acertou. T-Rex. E eu não vou dar pra fugir do T-Rex por trás, mano. Tá cansando um anquilo! É Tarte, é o nome do anquilo que eu sou, mas é um anquilo mesmo. Ah! Corre, anquilo! Corre! Corre, anquilo! Ai, grande... Ai, Vitor, ele tá avançando pra gente, Vitor. Vamos ter que lutar, cara. Quem, Ti? Contra o Ti, cara. Não temos escolha. Ou a gente luta ou a gente corre. Bom, eu escolhi correr por causa que vai ser um anquilo e o T-Rex contra nós dois. É. Então... Caça! É, não, ó, carcaça. E eu achei uma saída aqui, mano, olha. Vamos, não para, cara. Trai, mano, é carcaça que trai. Não, ele tá dormindo só, mano. Por causa que não tá saindo sangue. Tá, tô, deixa eu ver. Tá bom. Ele tá morto, eu cliquei e é pra verificar e tá morto, sim. Ó. Conseguimos os animes. Aê, sim. Tá, acabou a carcaça, pelo menos não tô com mais fome, mas só que eu tô... com sede, então eu vou ali, mano. Ai, tô brandinho, você começou um vídeo, mano. Ah, foi aqui. Cara, isso parece que eu vou usar o ponto, né? Calma aí. Não, o Vitor não vai pra lá, cara. Olha. É saco? Não. Mas tem alguma coisa aqui, morre. Calma aí, eu tô indo. É um tubarão. Quê? Tem Quetzal por perto. Vitor, vem cá, ó. Tu é dente, Vitor. Também tu é dente. Calma, isso daí é tubarão? Tem tubarão no jogo? É tubarão. Tem tubarão, sim. É VIP? Vitor, vamos se esconder no meio dessa moita? Eu vou no banheiro. Tá, você vai no banheiro, bora se esconder. Mano! Uma perguntinha antes de você ir no banheiro. É. É, o tubarão é VIP? Não, tubarão é de graça. Tá, beleza. Galera, eu vou aqui bebendo água, né? Beber água aqui. É. Ô, Vitor. Fala. Cara, o que aconteceu, mano? Que tal o próximo vídeo a gente gravar de T-Rex, mano? É. Quetzal tá nos avançando! Quetzal, tô chegando aqui. Voltei. Não, tá não. Ele tá avançando em um herbívoro ali, lá perto da caverna. Que beleza, tô achei. Carno! Onde? Tá chegando! Não vamos caçar não, por causa que na água não dá pra pegar. Ó, já pediu que tá, Caraca, o caso do bicho esconder na grama, mano. Nem tô vendo mais dele. Cara, o carne é muito bom se esconder nessa grama alta, cara. Papai! Cara, eu acho que... Ah, achei o carnotauro, tá ali. O fundo dos 1 milhão de herbívoros ali, cara. Ai, mano. Então, calma aí, esse daí é de montanha, né?
Mano, então, é de montanha, mano. Eles têm muita vida? Muita. Então não bora lá, mano. Não bora. Não vamos, não vamos. Mano, tem um tubarão aqui, cara. É o tubarão que eu encontrei. Não adianta comer porque senão você bebe água. Eu tô comendo! Vem comer. Não, não é porque eu... Ah, droga, desculpa. Ah, pelo menos não consegui comer nada. É, Vitor, você me deixar alguma coisa pra comer na ilha. Ai, que susto, de novo, Quetzal. Vai, ataca. Já tô. Já tô chegando, tô chegando, chegando. Ah, o Vitor me deu ali. Hoje o Vitor chegou ali. Ah, Vitor, me ajuda um pouquinho. Vitor, me ajuda que vem a Eu tô tá indo, aí. Tô indo. Acertei. Consegui. Acertei. Caraca, ele quase me acertou. Ele te acertou alguma ou ainda não? Tá. Ah, ele me acertou primeiro. Ele conseguiu acertar. Não, ele só me... Não, ele tentou me morder, só que não acertou. Ele me acertou, Vitor. Minha mão suando de sangue. Ah, não. Uma mão que ele me acertou, não acertei. É impossível. Eu tô com dor de lado, gente. Conseguimos. Tá bom. Vai, deita aí. Ah, não, mano. Era pra eu estar comendo. Eu não quero água. Eu quero comida. Quero me alimentar. Eu tô com fome. Ah, bom, mano. Isso aqui é beber água. Quer beber água, não quer comer não. Ah, cara, eu queria poder raspar. Calma aí, vem pro lugar que eu tô aqui. Vem pro lugar que eu tô. Ah, mano, eu não consigo comer. Só consigo beber água. Porque a professora não quer. Calma aí, deixa eu ver. Ah, mano, você não quer comer. O seu avatar não quer comer, o meu não quer dar ré. Não, só que eu consegui morder. Ah, Vitor, vou ter que caçar outra coisa, mano. Mano, só que... Mano, qual é o seu blood loss? 5. Tá, mas qual a sua vida? Eu tô com 4.040. 25, eu tô perdendo 5 de vida. Vitor, deve ter alguma coisa, cara. De muita forma, não consigo me alimentar. Calma aí, me espera, né? Esqueceu que não dá pra dar ré? Na verdade. Mano, vamos caçar alguma coisa pequena? Por causa que se caçar alguma coisa grande... Ali! É, sim, e também, ó, estamos quase... Inscritor! Hã? O Cristiano chegou nos 300 inscritores de Blood Love Eric. De novo, mano. Corre, Vitor, agora! Essa eu não vou conseguir sobreviver, Vitor. Se eu tomar uma, eu vou morrer, cara. Me ajuda, Vitor. Tô indo. Tô chegando, Vitor. Ai, mano. Eu te acertou. Ah, ele me acertou também, ele me acertou também, ele me acertou também. Ele quebrou um osso! Foi você ou foi ele? Ele! Ai, eu vi! Ele não podia ajudar, eu tava com ele, cara! Tem um outro arco-planta aqui! Ai, também tá com a minha ajuda, né? O Vitor vai me matar! Vitor, pula de osso 40, eu vou morrer! Calma aí! Mata ele, ele me matou! Quem? Ah, não. Mata ele. Eu vou matar. Ah, não, não é preciso brincar de filhote. Eu
descobre que é injusto matar o Tantossauro e vira Tia de filhote. Mas eu tô perto, Victor, eu tô perto. Eu matei, peguei o Darbutan. Eu sei que eu tô perto da região que vocês duelaram. Não é você, filhote Shrek, é você, Acrocandossauro. Tá, mano. Ai, tem saco! Saco! Vou morrer. Tchau, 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 tchau. Vou morrer. Ah, safado! O saco só queria carcaça. Roubou a carcaça. Você tá onde, mano? Ou você quer que eu acabe o negócio aqui? Já acabou o vídeo, né? Já deve estar com muito. Galera, gostaram do vídeo? Inscreve no canal, ativa o sininho pra receber todas as notificações. Deixa o like, hein, galera. Galera, já que, tipo, o mouse aqui não funciona, calma aí. Eu vou apertar cá. Aí, galera, tchau.